Boa tarde, galera. Então, agora a gente vai ter beatbox aqui com o Elias. Brincadeira, <laughs> é aprimorando as habilidades de debugging e troubleshooting. Então, o é, Elias vai dar aí a palestra para vocês. No final, vocês vão ter oito minutinhos, vão ser 30 minutos de palestra. E depois vocês vão ter oito minutinhos para tirar as dúvidas. Vocês levantam a mão, o microfone vai ser levado aí para vocês. E se vocês tinham dúvidas de vocês, vamos lá? É? Beleza, valeu Pedro. Boa tarde gente. Então, como ele falou, eu vou falar sobre debugging, troubleshooting, resolvendo problemas. Enfim, uh, meu nome é Elias Dornelles. Uh, eu sou membro da comunidade Python Floripa. Uh, contribuo em alguns projetos open source. Uh, eu trabalho na Scraping Hub. Tá aí meu blog, meu Twitter. Se alguém quiser, sei lá, saber mais, enfim. Então, um, por que que software possui bugs? Eu queria só falar rapidão uma coisa que um, quando a gente às vezes começa a programar ou está começando, sei lá, a trabalhar com, a gente tende a pensar sobre código como uma coisa mais ou menos estática, como um conjunto estático de regras, e e, e aí isso às vezes acaba estressando a gente quando o, o esse código começa a a ser usado no mundo real e enfim. Um, a gente aprende em um certo momento que bugs são inevitáveis porque não porque a gente é incompetente em pegar e setar as regrinhas certas mas porque uh, cada projeto sempre tem um risco de, de, que é associado a, ao mundo real porque ele vai uh, quando você né, coloca em produção alguma coisa tipo as pessoas vão usar vão, uh, ela vai, ele vai ter, ele vai debater em frente com sistemas diferentes com pessoas diferentes com ideias diferentes então Uh, é natural que apareça uh, coisas que você assumia uh, e, e não serem verdade quando está em produção ou, ou depois que você isso pode estar sendo modificado por você ou por outras pessoas. E, então uh, tem uma coach desse cara, o John Osterhout, que ele fala: se um sistema ainda não foi usado, ele não funciona. Tipo se ninguém ainda usou, se ninguém testou, se ele só funciona, ele só rodou na sua máquina, o sistema ainda não funciona, porque tipo, ele não, não, não chegou a, a ser enfrentado no mundo real, a, a passar aquele, a, a, enfim, pelo processo de, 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 de batalha. Então, porque você vai aprender coisas só quando ele tiver em produção mesmo, quando, um, então, there will be bugs. Uh, a gente tem que, não tenho assim uma, uma uma solução para esse tipo de problema, não sei se planejar para isso. Então, tipo você sabe que você vai colocar um sistema em produção, você vai ter um período que você vai ter que lidar com bugs, você vai ter que lidar com problemas que vão acontecer, não importa quanto a... De, se você tem 100% de cobertura de testes, esse tipo de coisa. Vai acontecer problemas e você tem que se planejar porque eles vão acontecer. Uh, então, uh, agora sobre o bug em geral, que eu, eu não vou falar especificamente sobre Python, algumas coisas vão ser mas uh, eu queria falar assim sobre tipo uh, genérico assim resolver problemas uh, como que a gente se torna uma pessoa que consegue resolver uh, problemas enfim a gente não tem uma receita para se tornar esse tipo de pessoa mas a gente tem alguns ingredientes que ajudam a gente a se tornar melhor e, e é basicamente esse, tipo esse aqui é o TLDR da minha palestra são quatro coisas assim que eu acho que são importantes a gente ter é manter uma atitude positiva quando a gente se depara com um problema que a gente consegue resolver e uh, uh, outra uh, ingrediente seria saber coisas, você conhecer coisas, quanto mais você souber sobre a linguagem, sobre os techs, sobre o sistema operacional, mais a maior probabilidade de você conseguir resolver um problema quando você se deparar com um problema. Outra coisa é usar as ferramentas certas, conhecer ferramentas, sabe, uh, ter o, a lupinha certa para chegar naquele, naquele pedacinho do stack que está com problema, são coisas que também aumentam a probabilidade de você resolver um problema. E por fim, o método, a maneira que você vai usar essas paradas todas, o seu conhecimento, as ferramentas, para conseguir chegar à causa real e corrigir o problema. Então, vamos lá. Então, A gente estava falando de atitude positiva. A coisa é quando você deparar com um bug, não entra em pânico. Porque, principalmente quando a gente ainda não está acostumado a esperar que vai ter problema quando a gente coloca em produção. Né, tipo, na sexta-feira. Enfim, uh, a gente. Uh, pode entrar em pânico e daí fica difícil até de pensar. Então, te, uh, resistir a esse negócio do pânico. Pensa que assim. Ah, agora eu vou aprender uma coisa, sabe? Quando deu o problema, não se desespere. Você está você prestes a aprender uma coisa legal. Então, tem, eu achei uma. É uma parte do folclore da computação. Os seis estágios de debugging. Ninguém sabe quem é o autor, mas. Tipo, uh, a tua reação quando você depara com um problema. Ah, não, isso aí não tem como acontecer. Aí depois. Ah, não, na minha máquina não acontece. Ah, isso não devia acontecer. Você vai mudando e depois. Oh, por que, que isso está acontecendo? E, tipo, o, o que eu acho curioso desses estágios aí, tipo, é, tem do 4 para o 5, tem. Ah, daí você entendeu, e aí depois você pensa: putz, como é que esse negócio funcionava antes? Como é que, enfim. O que eu acho interessante é que os três primeiros ali são ainda negando que o problema existe. Então, a, a minha sugestão é que a gente pule já esses primeiros estágios, já já começa com curiosidade, porque tipo aqueles três, a, aquela ali não, não vai te levar, não vai te levar nenhuma linha de raciocínio que você vai realmente conseguir descobrir o, a, a, a causa. Então tipo no começo você está só negando, pula esse passo, sabe? Já começa com curiosidade, hum, estranho, não esperava isso acontecer, não esperava. Então o que será que poderia acontecer? Tipo você já começa já a pensar em hipóteses, já pensar, tipo você já descarta aquela linha de pensamento de, de de negar que aquela coisa está acontecendo, além de ser frustrante, você está negando o problema, se alguém está reportando, você nega que o problema está acontecendo, é tá frustrante para outro lado. Além de ser, além de você conseguir resolver o problema mais rápido, você está demonstrando empatia com a pessoa que está te falando do problema. Enfim, então era essa tipo a coisa que eu te queria falar de, de atitude positiva, sabe? Já aborda a parada com curiosidade. Então Uh, eu, eu já falei antes, mas uh, essa parada de buscar saber mais coisas, de saber, uh, quanto mais coisas a gente souber, mais a gente consegue resolver um problema. Uh, tem um, muita gente que gosta de citar umas, tem umas coach do Albert Einstein que fala que conhecimento, que curiosidade é mais importante que conhecimento. Eu acho que é, isso é bullshit. Porque, cara, você não vai deixar um cirurgião te operar que não sabe o que ele está fazendo, que não estudou, que não conhece lá os nomes, todas as coisinhas do corpo humano. Você quer alguém que saiba o que ele está fazendo, certo? Tá ali o cara, em, oh, enfermeira, entra na internet. E busca lá, no, clica no botão, você está perdido. Tipo, a gente a gente precisa saber coisas, cara. E tipo, não tem, uh, eu ia dizer que não tem atalho, mas na verdade tem atalho, sabe? Tem livros sobre os assuntos, sabe? Tem livros sobre Linux, tem livros sobre, sei lá, qual, seja qual for o stack que você esteja usando, tem livros, sabe, que falam. Então, o livro é um atalho, sabe? Uh, uh, então, é isso é, é, é que eu queria dizer mesmo, sabe, tipo, não deixe de ler o livro porque, ah, eu, eu, às vezes a gente fica né, no, no trabalho, a gente trabalha com alguma coisa, uh, trabalha, com, sei lá, com Django, e daí em casa estuda flesca estuda outra coisa. Então, uma borística de, de escolher o que que você, que você que é legal de você pegar e conhecer, é justamente o que você está usando agora. Se você usa Django no trabalho, estu, dá uma estudadinha em Django também, sabe, e, e, uh, porque, tipo, essas coisas vão se pagar. Quanto mais você souber sobre a linguagem que você usa agora, o, o stack, o sistema operacional, o ambiente, enfim, essas coisas vão se pagar rapidinho, sabe? Então, antes de sair estudando outra linguagem, outro, outro stack, outra, sei lá, coisa que esteja rolando no hype no momento, estuda a coisa que você está usando, sabe? Enfim. Uh, e tá. Passando a parte de saber mais coisas. Uh, ferramentas a parada da lupa, né? A gente conseguir colocar a lupa para enxergar o que a gente precisa saber. Uh, debugar, quando a gente está debugando problemas, basicamente você está aprendendo. Então, para você aprender, você precisa ter, uh, você conseguir enxergar aquela coisa que você está debugando. E é impressionante como às vezes a gente se acostuma a não ver as coisas a gente se acostuma com ferramentas ruins para as coisas a gente faz coisas para as outras pessoas e a gente se acostuma a não ter as nossas ferramentas assim, legais para a gente enxergar o que a gente está fazendo porque a gente a gente tem a cultura de fazer coisas já, de, a gente já tem a cultura de fazer a coisa para funcionar sabe mas parte de fazer as coisas que a gente faz é também fazer fazer as coisas que a gente está fazendo, é, making making, o Kent Beck fala sobre esse tipo de coisa. Quando a gente está construindo um software, a gente também está construindo o jeito de construir o software. Quando a gente está debugando, a gente também está fazendo o jeito de debugar. Então é, é uma coisa meio abstrata, mas tipo uh, é legal a gente parar para pensar no jeito que a gente está fazendo essas coisas e construir ferramentas. Tem um vídeo do Brett Victor que é Sing Space, que ele fala sobre esse tipo de coisa. Ele, ele imagina Uh, por exemplo, se você está fazendo um robô, ele imagina uma sala em que você consiga colocar um robôzinho e, uh, e ver quando ah, quando se eu mudo tal variável, o que, que acontece com o robôzinho, ele vai para cá e você consegue pegar e olhar o histórico disso. Então, a gente precisa de ferramentas melhores, ferramentas são importantes e é legal a gente prestar atenção em como a gente está uh, trabalhando e, e ver se a gente não uh, uh, pode usar uma ferramenta para fazer isso melhor ou construir a nossa própria ferramenta então algumas ferramentas que eu queria citar assim que são legais de a gente conhecer uh, e que eu, eu falo assim por mim eu demorei algum tempo eu costumo fazer minhas palestras uh, falando uh, passando coisas que eu penei eu, eu demorei muito para pegar e olhar para esse tipo de coisa então uh, eu demorei muito tempo para pegar e usar um debugger Python eu fiquei muitos anos simplesmente debugando com print ou alguma coisa do tipo e cara vale muito a pena usar um debugger não simplesmente quando acontece um problema mas porque tem coisas que você aprende com o debugger uh, que você não aprende de nenhum outro jeito, sabe? Você, uh, você não precisa nem, uh, só usar um debugger quando tem um <coughs> quando tem um bug acontecendo. Você pode usar um debugger simplesmente para aprender uma base de código. Pega, ah, quero aprender como é que uma base de código funciona. Você pega aquela base de código, bota lá rodar os testes, abre um debuggerzinho, vai dando step by step. Você vai aprender coisas, você vai descobrir como é que a coisa funciona. Então, as ferramentas não são só ferramentas de uh, de resolver problemas, são ferramentas de aprendizado, você usa essas ferramentas para aprender sobre o, o código Python, sobre uma base de código, sobre o sistema operacional, no caso do strace. Nossa, estava correndo aqui, tive que fazer uma pausa. Então, strace é uma ferramenta <coughs> para Linux que uh, permite você ver para qualquer tipo de problema, para qualquer tipo de programa, não importa quem é em Python, enfim, você roda strace e um o programa ele vai pegar e vai listar todas as chamadas de sistema que o, as operações no nível do sistema operacional que, que o programa fez. Então você consegue ver que arquivos foram abertos, uh, que dados foram escritos, que uh, se, se teve uh, processos criados, se tiveram uh, uh, alocações de memória, se, você vê uh, se teve operações de rede, se teve sockets abertos, escritos, enfim, você consegue ver isso com o Trace. Você consegue uh, depurar problemas tratando o programa como uma caixa preta. Então, isso é muito valioso. Então, S-Trace. Existem outras ferramentas. E tem um Zine da Julia Evans. Uh, eu vou colocar esses slides online. Tipo, <laughs> uh, tem um linkzinho ali para o Zine que, que explica, mostra exemplos de comando como você pode usar S-Trace é muito legal. Então, uh, fica a dica do S-Trace. Uh, a mesma coisa para o nível de rede. Uh, o Wireshark uh, tem, tem algumas ferramentas. Tipo, o n -grap é um grep para os para os dados que estão passando na rede. Então você consegue fazer um, uma, uma busca uh, por todos os pacotes que casam com um determinado padrão. TCPdump você consegue ver todos os dados que estão passando via TCP. Você pode filtrar por porta, enfim, por, por protocolo, por uh, você, uh, então, são ferramentas que você usa para pegar. Eu quero ver o que está passando no fio, o que, que a minha aplicação está mandando. Você, você consegue ver, tipo, se você tem uma aplicação HTTP, você consegue ver exatamente os pacotinhos HTTP, você pode ver o que está passando no nível da camada da aplicação, no nível da camada TCP, você consegue ver tudo isso com essas ferramentas. O Wireshark, especialmente, é muito legal. Uh, você pode, por exemplo, rodar o TCP dump para gerar um dump do que aconteceu num um certo, certo momento e abrir esse dump no Wireshark. E você consegue ver o conteúdo de cada pacote. Você consegue daí olhar para interações que estão com algum problema e isolar o que, que é que está acontecendo, que dado que está vindo aqui, ele mostra, ele quebradinho assim, porque o Wireshark conhece os protocolos, ele, você consegue ver uh, isso tudo ali na interface gráfica. Eu provavelmente devia ter colocado um screenshot aí, desculpem o uh, slide, sei lá, bruto, mas é isso. E por último, outro, outro ferramenta que eu queria falar é a Sentry. Uh, existem outras ferramentas parecidas, mas o Sentry é legal porque ele é open source também. O Sentry é uma ferramenta que coleta tracebacks, coleta stack traces. Quando uh, basicamente você coloca uma biblioteca na tua aplicação, ou sei lá, e, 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 a, eu, e quando der alguma exceção ele vai enviar os dados da exceção, o, o estado dos objetos em memória para o Sentry e depois você consegue olhar no centro todas as sessões que estão acontecendo, as que são as mais comuns, a última vez que ela aconteceu, quando que ela começou a acontecer. Então isso te dá um histórico dos problemas que estão acontecendo uh, e você consegue ter uma ideia melhor do que está acontecendo, de tipo, tipo de problema que está acontecendo com a tua aplicação. Então é tipo é, post-mortem debugging, certo? Você, você consegue depurar problemas depois que eles acontecem. E esse tipo de coisa é muito importante porque, como a gente estava falando antes, tem problemas que só, só vão acontecer em produção. Coisas que você só vai aprender em produção, o centro é excelente para esse tipo de coisa. Um, e ainda em falando em ferramentas, tem vezes que você precisa fazer a própria ferramenta, porque não tem, porque você está trabalhando com uma plataforma bem específica, com algum problema bem específico. Então é legal ficar ligado para quando você precisa pegar e fazer isso. Porque <coughs> acontece às vezes que a gente uh, uh, começa a hesitar de pegar e, e tratar um problema simplesmente porque a gente não tem a ferramenta certa. E, e se você não construir essa ferramenta, você nunca vai ter. Então, eu vou contar um, uma historinha aqui, só para dar um exemplo desse tipo. Tipo, a gente tinha uh, num sistema que ajudei a construir, a gente tinha um Hulk que estava falhando, e o Hulk tinha que disparar uns jobs, e daí às vezes ele não estava disparando e a gente queria saber o que estava acontecendo. Eu precisava uh, confirmar, eu, eu tinha uma ideia, eu tinha uma hipótese, eu tinha uma intuição mais ou menos do que, que era o problema, eu imaginava o que podia ser, mas eu precisava confirmar que era realmente isso que estava acontecendo e eu precisava corrigir o problema, rodar todos os jobs que deixaram de ser rodados e, enfim, e, e era um montão de jobs, era um montão de hooks que tinham sido disparados e eu, eu tinha que conseguir ver uh, e essas coisas estavam em sistemas diferentes. Aqui tinha um sistema que chamava o hook e aqui estava o um sistema em que os jobs rodavam e eu não tinha nenhuma, eu não tinha nenhum lugar que eu pudesse ver um, sabe, uma, uma, o que estava acontecendo então, uh, no começo eu entrei em pânico. Aí, depois eu conversei com algumas pessoas. Peraí, me acalme. O que, que eu preciso? Eu estou eu tô assustado porque o problema está muito complicado porque não tem um jeito de ver o que está acontecendo. O que, que eu posso fazer para ver o que está acontecendo? Então, depois que eu uh, parei, depois que, quando eu me dei conta que eu estava entrando em pânico porque eu não estava conseguindo ver o que estava acontecendo, aí, eu, ah, peraí, eu vou pegar, vou fazer um script para pegar e, e, e listar essas coisas. No começo eu só coloquei, comecei a tipo listar no shell mesmo. Ah, aconteceu tal coisa em tal momento. Aí depois eu, peraí, está muito difícil de ver. Eu preciso de ver de um jeito melhor. Eu preciso do link para cada coisa em cada sistema. Então eu peguei e mexi no script e ele gerar uma tabela HTML. Isso aqui é uma timeline de eventos. Então, principalmente quando você está lidando com sistemas assim que estão rodando em lugares diferentes, às vezes é de, que às vezes é difícil você ter exatamente esse tipo de coisa, uma timeline do que está que acontecendo, ah, o que, que aconteceu e antes do que, vale a pena você fazer coisas desse tipo, timeline de evento. Eu acho que é um debugging pattern mais ou menos comum. Uma vez que eu tinha essa parada aqui, resolver o problema ficou fácil, porque daí eu consegui confirmar o problema que estava acontecendo era realmente a hipótese que eu tinha antes. Consegui resol resolver o problema e já também já encontrei todos os jobs que eu precisava, todas as paradas que, que <coughs> precisavam ter gerado um job que não geraram e daí eu consegui rerodar elas rapidinho. Uh. Então às vezes a ferramenta que a gente precisa é simplesmente um scriptzinho, uma coisa que você vai fazer uma vez só. Enfim. Uh, às vezes o que, uh, a parte importante de resolver o problema é simplesmente descobrir o, maior, o melhor jeito de, de verificar aquela hipótese que você tinha. E falando em hipótese, uh, quem aí conhece, conhece o termo shotgun debugging? É, quando você tipo, não tem muita certeza do que quer é, você sai tirando para tudo que é lado. Ei, acho que é isso, acho que é isso, acho que é isso. Daqui a pouco você está testando uma coisa que nem é a mesma coisa original. <coughs> então, e aí fica até mais fácil de entrar em pânico. Né? Você está tirando para tudo que é lado. Então a mensagem que eu dizia, dizer é: resista à tentação de fazer isso. Prefira se, uh, o Rubber Duck Debug. Se você não tem ideia do que, do que, do, de como resolver o problema, uh, em vez de sair shotgun, vai com Rubber Duck. Rubber Duck Debugging é uma ideia de que tipo, você. Anda com um Patinho de borracha e você conversa com o Patinho. Olha, Patinho, é o seguinte, o meu código está acontecendo isso, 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 eu não estou entendendo. E agora? Entendeu? E, não, não, o legal é que nesse processo de conversar com o Patinho, uh, o Patinho pode ser um colega, tá? Uh, você, você vai se perguntar, sabe? Você vai começar. A, uh, o cérebro vai começar a entrar naquele modo de curiosidade, você vai começar a, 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 a descobrir hipóteses, você vai começar a, a pensar em coisas que. Oh, pode ser isso, pode ser isso. Você vai descobrir as assumptions, as, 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 as premissas que você tem, uh, e aí vão ficar, vão ficar um pouquinho mais claro para você, e você tem maior chance de pegar e descobrir o que está acontecendo. Uh, aqui, um gancho do Rubber Duck é tipo: fale com as pessoas, sabe? Não fica trancado sozinho. Bota um time out, pelo menos, no. Ah, vou ficar tentando aqui até meia hora, sei lá. Não consegui descobrir? Fale com alguém. Às vezes, mesmo que a pessoa não saiba o que, que é o problema que a pessoa não conheça ali a coisa só no processo de pegar você explicar o que está acontecendo para a pessoa se vai uh, se destrancar. certo uh, ainda falando nessa parada de hipóteses eu gosto muito desse cara consegui colocar três slides com a cara dele então uh, a gente quando a gente está programando a gente usa muito a intuição e até uh, aquele livro do Esqueci o nome do cara, mas tem um livro que é Pense Rápido Devagar, Think Fast and Slow, que tipo fala de como a gente tem meio que dois modos. A gente, hora a gente está confiando bastante na intuição, a gente está pensando rápido, a gente está falando e outras vezes a gente está no modo analítico, a gente está parando para pensar, a gente está pensando devagar, mas a gente está pensando com cuidado. Então, E os dois são importantes. Eu acho que quando a gente está programando, a gente está usando os dois, a gente pula de um para o outro. E a intuição é uma coisa muito legal, porque tipo quanto mais experiência você tem, Uh, mas você consegue confiar na intuição porque daí tipo as chances de que a sua intuição você nem sabe porque olha não sei porquê mas eu acho que é isso aqui sabe isso que você não sabe porque isso é intuição sabe então a intuição é uma coisa muito boa tipo ela vai ficando melhor com o tempo mas quando a gente está resolvendo um problema quando a gente está depurando a gente não, não não é legal a gente confiar na intuição então para a gente não ficar pulando em conclusão e sair achando que resolveu o problema sabe então a intuição é legal para fazer as perguntas você usa a intuição para descobrir as hipóteses ah acho que é tal coisa ah pode ser tal coisa pode ser tal coisa sabe então você usa aquele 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 conhecimento aquela aquela intuição aquela coisa que você acha que pode ser aquele gut feeling mas uh, isso é só hipótese ainda você precisa confirmar que era isso mesmo o problema uh, alguém está levantando a mão ah tá <laughs> então quando você tem esse gut feeling você precisa de uma análise com o pensamento mais devagar para Uh, verificar se aquela hipótese está mesmo correta ou não. <laughs> Nossa, foi muito rápido. Vamos lá, Elias, mais devagar. Então, essa análise, o pensamento uh, slow é tipo quanto mais próximo do método científico que você uh, puder, melhor. Então, quando você está, ah, tem umas hipóteses aqui, eu quero pegar e verificar. Tipo, desconfia da hipótese, sabe? Tenta, faz um experimento para invalidar ela. Não, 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 é, é, isso aqui é mais ou menos uh, ruminal, que eu já falei de não confiar na intuição. Tipo, uh, Quando a gente está aprendendo coisas, o mais próximo do que a gente puder do, do método científico é, é reproduzir o problema, a gente isola ele, expõe o que está acontecendo. E, e faz o experimento, pra, uh, isola o problema, tenta deixar a hipótese verificável. Tipo, esse tipo de coisa é, é muito melhor que o shotgun, porque tipo, você está realmente aprendendo, você está chegando cada vez mais próximo da, do que a, sei lá, verdade daquele sistema. Então, uh, quanto mais próximo você conseguir chegar desse método aqui, de do, do, do um, do um loop que você consiga testar as coisas, sabe, e... e, e é, é, é o melhor. Então, uh, uma coisa, uh, é, isso aqui também tá vinculado a outras coisas que a gente falou, é, tipo, quando você está testando coisa, volta para aquele momento inicial. Você tem que ter disciplina, tipo, ah, testei tal coisa, uh, não deu certo, sabe? Volta para o estado inicial. Tipo, senão você fica testando coisa e, e, e aí fica perdido. Já tá testando coisa que não é que não era o estado inicial. Então, se a tua hipótese falhou, desfaz tudo, recomeça de novo, sabe? Senão você fica mais perdido. Então, uh, e por fim, uh, confirme que você resolveu o problema de verdade, tipo uh, aqui é a última coisa do John Serhat, prometo. Uh, mas ele fala assim, cara, se você não sabe uh, por que, que é que resolveu, você sabe, se você não sabe qual que era o problema, você, o problema não resolveu. O que acontece às vezes? Tem alguns problemas que a gente vê, ah, eu botei isso aqui, não sei bem o que aconteceu, mas parou de dar erro, parou, então, ah, corrigiu. Cara, você não corrigiu o problema, certo? No máximo o que aconteceu, é você escondeu um pouco. Você tem que entender o que está acontecendo, porque depurar, resolver o problema é aprendizado. Se você não aprendeu, você não resolveu o problema. Isso aqui é, é, é muito comum com com erro de encoding, né? Pelo menos eu me lembro que anos atrás para mim, até eu pegar e sentar. Parar o que é essa merda em código o que é que está acontecendo assim, esses erros aqui. Tipo, a gente pega e fica ah, fazendo, mexendo até funcionar. Ah, beleza, funcionou, corrigido. Não está. Tipo, uh, principalmente com Python 2, a chance de você estar tá só escondendo o problema é muito grande. Então, é importante isso aqui, cara. Você tem que verificar que você realmente resolveu o problema, que você entendeu e que resolveu. Uh Outra coisa é, é essa parada, é uma ideia de que é legal você corrigir uh, erros meio de trás para frente. Por exemplo, uh, quando a gente uh, coloca um código para tratar uma exceção, um errinho, alguma coisa assim, às vezes a gente uh, a gente lê a stack trace depois quando estourou, uh, deu um erro quando estava tratando a exceção. Mas aí você, ah não, beleza, eu sei qual é a origem disso aqui, você é, detectou o problema aí a tentação é de você pegar e resolver o problema a causa que você já intuitivamente já pegou então a, a, a ideia uh, que é, uh, de corrigir atrás para frente é se der um problema no tratamento de erro corrija o tratamento de erro primeiro porque tipo você tem um caso de teste para aquele tratamento de erro então você já corrige isso isso vale não só para o tratamento de erro mas para o stack inteiro por exemplo você pode ter erros que cascadeiam uh, que, que, ah, não sei como você vai falar isso, mas é, erros que começam do lado de uma parte do sistema que vão, sabe, em cascata para outras partes do sistema. Por exemplo, do banco de dados vai para um serviço que vai para outro serviço e que acaba estourando na aplicação uh, para o cliente. Aí, por exemplo, um campo vazio ou alguma coisa quebrada, sabe? Porque um dado não estava faltando ou sei lá. Então, a tentação das pessoas às vezes é: ah, mexe lá no banco, altera o dado, pronto, corrigido. Não. Tipo, esse é, é o jeito errado de corrigir o problema. Você pode ter corrigido aquele problema temporário, mas você não corrigiu todos os outros. Você tem que, pelo menos, admitir que tem problema nos outros, nos outros uh, níveis do stack. Então. Uh, essa que é a ideia de corrigir trás para frente. Você, você aproveita que tem aquele que aconteceu aquele problema, você corrige o tratamento de erro. Às vezes corrige o tratamento simplesmente alterar a mensagem de erro, sabe? Só para mostrar uma coisa um pouquinho mais informativa pro, pro próximo infeliz que vai <laughs> lidar com aquele problema, sabe? Então uh, corrigir essas paradas de trás para frente, às vezes dá mais trabalho, às vezes precisa um pouquinho de disciplina, às vezes você precisa uh, negociar com o chefe porque ele não está nem aí para um, uma correção teórica, mas mas isso aqui é, é importante porque isso aqui que vai deixar o teu, o teu sistema mais robusto a problemas do mesmo tipo então uh, e, e por fim use um bug tracker no caso se você não conseguiu uh, se você não ah vai realmente colocar só direto no banco pelo menos cadastre o, o bug no bug tracker lá use um sistema que você vai lá e coloca porque o que o Bug Tracker é? O Bug Tracker você vai lá e cadastrar todos os bugs que, foram, que uh, foram aparecendo no seu projeto. Isso aqui vai te dar uma visão, uh, vai, vai ser o, o que você vai usar para resolver problemas daqui a seis meses, daqui a um ano, daqui a três anos. Entendeu? Uh, o, o, o valor de um, de um, do, da informação no Bug Tracking ele só é, é que nem juros, sabe? ele vai aumentando com o tempo. Então, se você não tem, coloca lá, sabe? Começa a fazer hoje o Bug Tracker, coloca lá. Deu um, um errinho aqui, cria o hábito de pegar e colocar, cadastrar um bug e, e registrar o que está acontecendo. E no GitHub Issues, só uma ideia tipo, é que, às vezes, como o GitHub Issues ele é bem aberto, as pessoas podem ir lá e escrever qualquer coisa. Ah, deu erro para mim não funcionou. E aí cola Stack Trace alguma coisa assim. Você pode criar um, configurar um template perguntando qual que é a versão do, do software que você está usando, qual o sistema operacional, essas coisas. Tipo, ajuda também já facilitar até você ter coragem de pegar e tentar reproduzir o problema. E por fim, se você usa algum projeto open source, uh, por favor, reportem os bugs que vocês encontrem neles. Não fiquem reclamando, frustrados, chorando em casa sozinho Não, reporte lá, porque, entendeu? As pessoas precisam saber que os bugs existem e é super normal que você vá. Uh, se, de, uh, se deparar com algum problema que às vezes está acontecendo com, só com você ou com outras pessoas que usam um ambiente parecido com você. E uma última coisa que eu queria dizer era: respondo à pesquisa de debug do, do João Felipe, que está nessa URL aí. Tipo, ele está fazendo um trabalho bem legal sobre debuggers em Python e, e, e ele precisa da nossa ajuda. Tipo, a gente vai gastar 15 minutos ali respondendo e a gente precisa de ferramentas melhores e é com o trabalho de caras que nem ele que a gente vai ter. Uh, daqui a alguns anos, então é isso aí. Então, recapitulando, a, a ideia da palestra era: quando se deparar com bug, manter a atitude positiva, busquem saber mais coisas, utilizem as ferramentas que tem por aí e usem o método científico. E agora, vão adiante e debuguem. Era isso, gente. Valeu. Perguntas? Quem tem perguntas? Aqui, Valdir. Tem os links ali, depois eu vou colocar online, até as ideias das palestras estão tudo ali. Sim? Bom. Uh, achei bem legal descobrir vários casos aí mesmo, que sei, por experiência eu vejo assim. Acho que tem duas coisas adicionais, pelo menos da minha experiência, que eu vejo assim, que é comum. É, primeiro, não ser preguiçoso de tratar a tratar exceção. Tem muita gente que faz um try ali e pega todas as exceções com uma mensagem genérica, assim, e daí depois, para fazer o debug é um inferno. Que nem eu tive que fazer um, um eu arrumei um, um, o Pyocd agora que faz flashing de, de devices e assim, tal e tudo mais, ele mandava uma mensagem aleatória, na hora que eu fui dei um S3 e tal, era um problema de permissão de arquivo, só que ele não era tratado, então você tem que entender o código, você tem que abrir o código, mandar o patch e tal depois para arrumar. Então tratamento, a primeira coisa tipo na hora de fazer o tratamento de sessões, seja realmente explícito, cobre, todo, cobre todos os erros ou pelo menos se você está usando uma coisa dentro, digamos assim, suba a exceção do que está do dentro é, tá é melhor dentro não tratar entregar, do né? que tratar Isso. e silenciar. Né? E a outra é Continuous Integration, assim, digamos assim. Para qualquer desenvolvimento que eu estou fazendo, pelo menos o que eu aprendi, é só fique, digamos assim, satisfeito com o trabalho que você estiver desenvolvendo quando você terminar e você subir no sistema de integração contínua e você conseguir replicar o que você está executando num sistema completamente separado do seu. Porque o problema mais comum que eu vejo assim, digamos assim, principalmente trabalhando com vários desenvolvedores é a ah, roda na minha máquina roda ou no meu servidor roda, tal, tudo mais e aí o pessoal tem meio que preguiça de realmente entender o que está acontecendo, então de você sempre replicar num ambiente limpo, digamos assim, usando o continuous integration, para você como como você falou assim, você volta para um passado depois um dia funcionou vamos supor aí você quer entender o porquê você sabe conseguir reproduzir todo o sistema naquele momento, digamos assim. É, isso é uma, um plugue que devia estar ali nas ferramentas, né cara? Realmente, a integração contínua tipo, tá tá, também está vinculada com todos os outros assuntos ali, com a para de usar o método científico, ser se rodar em outro lugar, de, de ter reproduzibilidade, enfim. Tá. Obrigado. Obrigado, quem mais tem perguntas? Não, minha pergunta é só um comentário assim a é mais, tal, que... É, só vou lembrar que colocar um comentário com o não resolveu o bug. É que também, assim, tem vezes que muitos trabalham na faculdade e tal, que, sei lá, você faz trabalho na faculdade, faz duas semanas, um mês, até o é professor nunca mais vê. isso acaba criando vício, assim, que pessoas tipo eu, que tem que tentar desviciar, que você não se preocupa com o teste ou fazer um bom debug, um bom arquiteto no sistema, porque faz o sistema e até o é professor nunca mais vai ver. Isso no mundo real não existe, não é? É que você vai ter que fazer dando manutenção para sempre, as pessoas vão trabalhar depois com você. É só um comentário assim a mais que eu mesmo tenho que me desviciar desse lado. Uhum. É, é uma coisa que a gente vai desenvolvendo. Mais alguém? Não faz pergunta difícil, Cleiton. Falei, <laughs> obrigado. Não, só um comentário. E, bom, é bom para a comunidade, né, ter você de volta aqui no em Santa ah, Catarina. Não, obrigado. E e só não só reforçar eu, eu trabalho com a equipe e, e toda vez que eles têm um problema eu peço para eles repetirem o problema antes de me pedir uma solução né e, e tem reforçando aquilo que tu falou sobre o erro é que quando a gente fala a gente usa áreas do cérebro diferente de quando está só mentalizando ou escrevendo então a gente às vezes é levado a um raciocínio e então fazer as pessoas se expressar é uma boa forma de tentar encontrar ali uma solução é o rubber duck letter. Alguém tem pergunta? Tem mais? Mais algum comentário? Não? Tem alguém que não estou enxergando que está querendo perguntar? Não? Então, então, ou a palestra foi muito boa, que todo mundo entendeu tudo e ninguém tem nem pergunta, ou ela foi muito ruim e que, <laughs> que né, ninguém, ninguém entendeu. E, enfim. Então, uma salva de palmas ao Elias aí. Ah, obrigado.